Doutor Responde. Oferecimento: Instituto de Radiologia Presidente Prudente, Visari Hospital de Olhos, sua visão levada a sério. Oncocare, há 5 anos, a nossa maior especialidade é a sua vida. E Laboratório Marlene Spear, pioneirismo e credibilidade desde 1969. Olha só a pergunta. Mito ou verdade que o homem que teve um câncer e fez quimioterapia não pode ter filhos? E quanto às mulheres? Quem responde é o Dr. Edmilson Long. Boa tarde, Dr. Edmilson. Boa tarde, Maíta. Pergunta importante. Hoje, a hora que o paciente está diante de um câncer e ele precisa tratar, principalmente pacientes jovens, na idade que ele pode ter filhos, ele não vai estar muito preocupado com o que vai acontecer com ele no futuro. E uma dessas preocupações é se ele vai poder ter filhos ou não, tá? Depois que ele termina o tratamento, depois que ele vence seu câncer, aí sim passa a ser uma preocupação. E olha, eu devia ter perguntado, eu estou com infertilidade por causa do tratamento de câncer, eu não sabia ou eu não tive a oportunidade de me esclarecer sobre isso. Então, eu vou tentar explicar para vocês, tá? As células dos nossos espermatozoides, ou no caso da mulher, os óvulos da mulher, a gente chama na medicina de células germinativas. São como sementes mesmo, por isso que são germinativas. E como sementes, são células frágeis, são células não aguentam muitos tipos de agressão, tá? E a quimioterapia nada mais é do que uma agressão. São tratamentos fortes, potentes contra um câncer. Então, as células que mais sofrem de início numa quimioterapia são as células germinativas mesmo, são os espermatozoides ou então, no caso das mulheres, são os óvulos. Só que isso tem evoluído muito nos últimos anos. As quimioterapias mais modernas, a grande maioria das vezes, não interferem nessa fertilidade, tá? Na grande maioria das vezes. E quando interfere, isso ocorre de uma maneira transitória, não ocorre de uma maneira definitiva. Tirando o caso de um câncer de testículo, por exemplo, ou de um câncer de ovário, ou de um linfoma, que são doenças que atacam já diretamente essas células germinativas, mas via de regra, de uma maneira geral, a quimioterapia não interfere muito na fertilidade das pessoas, tanto dos homens como das mulheres. E quando interfere, interfere de uma forma transitória, em torno de 1 ano a 2 anos, isso ele recupera. Quando a gente percebe que não vai haver possibilidade de uma recuperação, a gente faz uso dos tais bancos de esperma, bancos de sangue. Antes de começar o tratamento, a gente seleciona amostras de espermatozoides, ou no caso das mulheres, de óvulos, e deixa lá congelado para a pessoa poder fazer seu tratamento e, caso ela não recupere a sua fertilidade, ela faz uso dessas células que estão congeladas lá num banco de esperma ou num banco de óvulos, tá bom? Ela pode fazer uma inseminação artificial e usar essas células que foram armazenadas, tá? Então, resumindo, via de regra, não ataca diretamente a fertilidade, tá? Mas, quando for necessário, a gente pode contornar esse problema usando os bancos de esperma. Obrigado pela oportunidade e espero ter ajudado vocês mais uma vez. Até a próxima. Obrigada pela participação, Dr. Edmilson.